Ela só devia ser um dano colateral. Ele só devia ter tomado. Mas o coração que roubou recusa-se a ficar calado e está a chamar pelo nome dele. O ar no submundo de Lisboa cheirava sempre a ferrugem, mar salgado e lágrimas que ninguém ousava chorar. Ajoelhei-me nas lajes rachadas do fosso das vendas, os pulsos presos por fios de prata que bebiam o meu medo em pequenos goles golosos. À minha volta, os ladrões menores, aqueles que, como eu, nasceram com a maldição de sugar emoções, esperavam ser vendidos ao melhor licitante. Os nossos sentimentos eram moeda. As nossas memórias, vinho do Porto envelhecido. O nosso amor, o narcótico mais raro e caro de todos. Chamavam-me Lira. Só Lira. Sem apelido, sem casa, sem valor além do leve brilho de saudade que ainda se agarrava a mim como orvalho. Há uma semana essa saudade pertencera a um rapaz de mãos suaves e riso de manhã de primavera. Agora já não existia, arrancada de mim pelos escultores mascarados da corte de obsidiana, deixando um vazio tão grande que eu sentia o vento assobiar entre as costelas. A voz do arauto ecoou como um sino fendido. Lote 47. Mulher. 21 anos. Impressão residual, primeiro amor, não confessado. Grau de pureza, sublime. Licitação inicial, 300 sombras de devoção. Mantive os olhos no chão. Levantar o olhar só fazia os nobres ficarem mais famintos. Então a temperatura do fosso caiu como se alguém tivesse aberto uma porta para o inverno. As conversas morreram. Até os fios de prata nos meus pulsos pararam de beber. Uma presença avançou no balcão de mármore negro lá em cima, alta, envolta em sombra viva que se contorcia como fumo. O rei ladrão. Kael Dravenor. O homem que esvaziara metade do continente de alegria e ainda reinava com fome. A voz dele desceu como a noite sem estrelas. 1000 sombras. E o nome da rapariga? O arauto gaguejou. Senhor, a licitação mal começou. O nome dela, repetiu o rei mais baixo. Mais mortal. Lira de Alcântara, Vossa Majestade. Uma pausa. Senti o olhar dele pousar em mim como o inverno pousa sobre as sepulturas. Levem-na à Torre Negra. Esta noite. Fui arrastada por corredores que sangravam vidro negro e luz de estrelas mortas. Cada guarda que me tocava recuava, como se a minha pele queimasse. Quis rir. Já não tinha nada que pudesse arder. No cume da Torre Negra esperava uma sala de espelhos. Centenas deles, altos, cruéis, impiedosos, cada um refletindo o momento roubado da vida de outra pessoa. Vi casamentos que nunca aconteceram, filhos que nunca nasceriam, beijos congelados a meio caminho. O rei estava no centro, o capuz afastado. Esperara chifres, talvez um crânio de osso. Em vez disso, era apenas um homem, belo como uma tempestade no Tejo. Pele pálida, cabelo negro derramado como tinta, olhos da cor de hematomas recentes. Uma coroa fina de obsidiana repousava na testa, pulsando levemente, como se tivesse um coração que não era o dele. Estudou-me como um cirurgião estuda um membro que pretende amputar. Ainda o trazes contigo, disse ele. A voz baixa, quase maravilhada. Depois de tudo o que te tiraram, o eco permanece. Extraordinário. Levantei o queixo. Toma-o, então. Toma o resto. Deixa-me vazia. É só isso que toda a gente faz. Algo atravessou-lhe o rosto, rápido demais para nomear. Aproximou-se. Os espelhos escureceram, como se até eles temessem o que vinha a seguir. Vou tomar, murmurou. Mas ainda não. Pôs 2 dedos sob o meu queixo, erguendo meu rosto para a luz fria. O toque dele era o próprio inverno, mas por baixo algo vibrava, antigo, voraz, solitário. Primeiro, disse, quer provar quanto ainda dói. Inclinou-se, e o mundo reduziu-se ao gelo dos lábios dele roçando o canto dos meus. Não um beijo, apenas a promessa de um, e ao solavanco violento dentro do meu peito vazio quando a última brasa do meu amor roubado se soltou. Gritei.
Os espelhos explodiram para fora numa tempestade de vidro negro. E algures na escuridão, o rei ladrão cambaleou, agarrando o peito como se eu o tivesse apunhalado. Porque o amor que roubara já não era só meu. Tinha encontrado um novo coração onde queimar. O dele trancaram-me numa gaiola de ferro estrelado e silêncio. O quarto no topo da Torre Negra não tinha portas, só janelas que davam para um reino construído de suspiros roubados. Aqui o amanhecer nunca chegava, o céu era sempre um crepúsculo magoado. Criados, sombras pálidas e mudas, traziam-me travessas de arroz de marisco e vinho verde que eu não sentia no paladar, e vestidos da cor do sangue de tourada. À terceira noite ele voltou. Kael movia-se como quem luta contra uma trela invisível. A coroa na testa brilhava com febre, veias de noite líquida rastejando sob a pele. Estás a envenenar-me, disse sem saudação. Eu estava sentada na beira da cama enorme, os pulsos ainda em carne viva dos fios de prata. Roubaste o que era meu. Se morde de volta, é justiça. Ele riu-se, curto, seco, incrédulo. Justiça é conto para crianças. Isto é pior. Apertou a palma contra o externo. Sinto. O rapaz que amaste. As memórias dele rastejam dentro de mim como vermes. A voz dele sussurra o teu nome quando tento dormir. Bom, pensei. Apodrece com isso. Mas a satisfação cruel durou apenas até ver o tremor na mão dele Kael Dravenor, um monstro que esvaziara oceanos de sentimento, tremia porque o primeiro amor de uma rapariga simples se recusava a ser digerido. Atravessou o quarto em 3 passos largos e agarrou-me os ombros. Quebra o laço. Não sei como. Então aprende. O aperto aumentou. Ou vou arrancá-lo de ti pedaço a pedaço até um de nós ficar vazio outra vez. A ameaça devia ter-me aterrorizado. Em vez disso, senti o eco dentro dele responder, como chamando como. Um fio de calor desenrolou-se entre os nossos peitos, fino como teia de aranha, brilhante como dor. Os olhos dele arregalaram-se. Pupilas engolidas pelo negro. Não faças isso, avisou a voz rouca. Não fazer o quê? Sussurrei. Sentir-te a sentir-me? Por um batimento cardíaco a distância entre nós desapareceu. Vi lampejos, memórias que não eram minhas, um Kael mais novo de joelhos num palácio em chamas, uma mulher de cabelo prateado sangrando luz de estrelas na boca dele, um momento em que aprendera que o amor podia ser arma, um momento em que decidira nunca mais o sentir. Depois empurrou-me com tanta força que bati contra o pilar da cama. Guardas, rosnou. Vieram de imediato, envolvendo-me o pescoço com novas correntes, desta vez tecidas da própria sombra dele. No instante em que o fecho se fechou, o fio entre nós engrossou, tornou-se corrente. Para onde tu fores, o sentimento vai, disse, respirando com dificuldade. E para onde eu for, tu segues. Até eu decidir o que fazer com um coração que nunca quis. Deixou-me acorrentada ao pé do trono dele. Nessa noite, a corte de obsidiana banqueteara-se enquanto eu me ajoelhava no mármore frio e sentia todas as emoções roubadas da sala roçarem a ferida aberta onde o meu amor costumava morar. E lá em cima, num trono esculpido de 1000 gritos congelados, o rei ladrão cerrava os punhos até sangrar, porque pela primeira vez em séculos lembrava-se do que era desejar algo que não podia roubar. Os dias sangraram em semanas. A corrente obrigava à proximidade, eu dormia em peles de coelho no chão ao pé da cama dele, comia do mesmo prato de bacalhau com natas e azeitonas que ele mal tocava, estava sempre à sua esquerda enquanto julgava suplicantes que traziam cestos de luto e frascos de maravilha infantil. Sempre que ele tentava cortar o laço, o amor roubado rebentava com mais força, enchendo de memórias de pão quente com chouriço, de beijos desajeitados atrás da igreja da aldeia, até ele vomitar sombra negra no chão de mármore. Começou a falar comigo, primeiro frases curtas e cortantes, depois mais longas, como quem arranca uma crosta. Sabes o que eu era antes da coroa? Perguntou uma noite, olhando fixo para um cálice de ginja gelada que brilhava como estrelas líquidas. Um monstro, respondi. Sorriso sem humor, um estudante. Estudava como engarrafar o riso. Achava que, se compreendesse a alegria, podia devolvê-la a ela.
A voz falhou na última palavra. A mulher do cabelo prateado da memória. Morreu a gritar enquanto eu contava batimentos como se fossem moedas, disse. Depois disso decidi que ninguém devia voltar a sentir nada. Justo, não é? Queria odiá-lo. Pelos deuses, tentei com todas as forças. Mas a corrente funcionava nos dois sentidos. Quando os cortesãos o bajulavam, eu provava as mentiras deles. Quando os assassinos se aproximavam, sentia o cansaço dele como se fosse meu. E às vezes, no silêncio da madrugada, quando os pesadelos o arrancavam do sono, sentia o rapaz que ele fora um dia, assustado, à procura de uma mão que já lá não estava. Uma noite voltou coberto de sangue alheio, mais uma revolta esmagada nos bairros altos do reino. Dispensou as sombras, deixou-se cair numa cadeira de veludo e olhou para mim como quem tenta decifrar um livro escrito numa língua esquecida. Diz-me o nome dele, pediu de repente. De quem? Do rapaz cujo coração roubei. Hesitei. Os nomes têm poder. Mas a corrente puxou, suave e inexorável. Rowan, sussurrei. Kael fechou os olhos. Rowan, repetiu, como quem prova um vinho antigo. Amou-te o suficiente para deixar uma cicatriz que nem eu consigo apagar. Levantou-se, aproximou-se e pela primeira vez tocou a corrente sem raiva. Os dedos seguiram os elos de sombra até ao meu pescoço. Podia matar-te, disse baixinho. Partir isto e ficar livre. Não vais. O olhar afiou-se. Porquê? Porque tens curiosidade, respondi. Pela primeira vez em séculos, queres saber o que acontece a seguir. O polegar dele roçou a veia do meu pescoço, 1, 2 vezes. A corrente vibrou, quente como sol de agosto. Cuidado, pequena ladra, murmurou. A curiosidade já matou um rei antes. Mas não largou. Dizem que o labirinto dos espelhos por baixo da Torre Negra mostra o momento exato em que o teu coração se partirá. Kael arrastou-me lá abaixo na noite da lua vermelha, meio louco do amor que agora lhe corria nas veias como febre alta. Vou ver isto morrer, rosnou, agarrando a corrente. Vou ver o fantasma do Rowan abandonar-me e acabo com esta loucura. O labirinto engoliu-nos. Espelhos sobre espelhos, alguns mostravam futuros, outros passados, outros mentiras com cara de verdade. No primeiro, vi-me velha e livre, a rir debaixo de um sol que ali não existia. No segundo, Kael de joelhos num campo de cinzas, coroa partida, a pedir perdão a uma mulher com os meus olhos. No terceiro, estávamos entrelaçados em lençóis de seda preta, bocas doridas, mãos desesperadas, a corrente entre nós dourada em vez de sombra. Recuei. O rosto dele estava branco como cal. Ilusões, cuspiu. Mas a mão dele encontrou a minha sem pensar, dedos entrelaçados com força. Mais fundo, os espelhos começaram a falar com a voz do Rowan, suave, acusadora. Prometeste-me para sempre, Lyra. Kael estremeceu como se tivesse levado um chicote. Outro espelho mostrou o Rowan vivo a procurar-me nos subterrâneos de Lisboa, a envelhecer sem nunca saber que eu desaparecera. Lágrimas queimaram-me os olhos. A corrente esticou-se, dor rasgou-nos o peito aos dois. Parem com isso, rosnou Kael aos espelhos. Elas choram um fantasma. Eu não roubei nada que fosse real. Mas o espelho seguinte mostrou a verdade que eu enterrara. Rowan a sorrir-me no dia em que os escultores vieram. Rowan a sussurrar corre, Lyra. Vive por nós dois. Ele nunca fora meu para perder. Deixara que lhe tirassem o amor para me poupar um destino pior. Afundei-me de joelhos. A corrente arrastou Kael comigo. Ficámos ali muito tempo, dois ladrões que se tinham roubado um ao outro e só encontraram vazio. Então, com muito cuidado, Kael enrolou a corrente no próprio pulso, encurtando-a até as nossas testas se tocarem. Desculpa, disse. As palavras soavam estranhas na boca dele, séculos de pó a rachar. Os espelhos apagaram-se. Quando saímos, a lua vermelha já se tinha posto.
E o amor dentro dele já não era só do Rowan. A notícia espalhou-se como fogo em palha seca pelos salões da corte: o rei ladrão estava enfeitiçado pela nova prisioneira. Os nobres afiaram os sorrisos até ficarem lâminas. Os assassinos escreveram o meu nome nas facas com veneno e inveja. Kael começou a ensinar-me a roubar a sério. Como sorver raiva sem engolir inteira, como engarrafar esperança para não azedar. As lições aconteciam na sala do trono depois da meia-noite, quando a corte dormia. Sento o fio, dizia ele, guiando a minha mão até ao peito dele. Por baixo da seda batiam agora dois corações, o dele, frio e antigo, e o eco quente que se recusava a morrer. Cada toque demorava mais do que o necessário. Cada correção tornava-se carícia disfarçada. Uma noite, um duque ofereceu-lhe um frasco de adoração pura, destilada de 100 raparigas que nunca tinham conhecido homem. Bastaria para curar as rachas que se espalhavam pela coroa de obsidiana e mantinham o reino vivo. Kael olhou o frasco, depois olhou para mim. Bebe, insistiu o duque. Lança a rapariga fora. Ela enfraquece-te. Kael destapou o frasco. O cheiro era doce, pegajoso, obsceno. Ergueu-me o queixo e deixou cair uma única gota na minha língua. O poder inundou-me, doce, vertiginoso, errado. Observou as minhas pupilas dilatarem-se, depois aproximou os lábios do meu ouvido. Diz-me, sussurrou, sabe a liberdade? Estremeci. Sabe a correntes. Ele sorriu, lento, selvagem, terno, e esmagou o frasco contra o trono. A corte ficou sem ar. Nessa noite beijou-me pela primeira vez. Não foi suave. Não foi bondoso. Foi uma conquista nascida de séculos de fome. Os dentes arranharam-me o lábio inferior, a sombra enrolou-se em nós como asas. A corrente entre nós queimou branca, depois derreteu-se por completo. Quando nos separamos, os dois tremíamos. Queimo o mundo inteiro antes que alguém te tire de mim, disse contra a minha boca. Acreditei nele. E já não tinha a certeza de qual de nós era o monstro. O reino começou a morrer. Sem colheitas constantes de emoção, as fundações da obsidiana rachavam. As sombras desfaziam-se em pó. O crepúsculo eterno sangrava para a noite absoluta. A coroa na testa de Kael partia-se mais a cada dia. Escondia a dor atrás de máscaras cada vez mais frias, mas eu sentia-a pelo lugar onde a corrente tinha existido, agora uma cicatriz de luz debaixo da pele de ambos. Na noite mais longa do ano, os grandes cultores vieram com um ultimato: entregar a rapariga e o amor roubado que ela carregava, ou ver a corte de obsidiana cair. Kael recebeu-os no estrado do trono, eu de pé ao lado dele, já sem correntes, já sem ajoelhar. Levem-na, disse com calma, e levam-me a mim. O coração que querem agora bate no meu peito. Matem-na e eu sigo-vos. Escolham. O coleitor mor sorriu. Então cortamo-lo dos dois. A batalha explodiu, sombra contra sombra, luto roubado transformado em lâminas. Lutei ao lado dele, sugando o terror deles e devolvendo multiplicado por 10 choveu sangue negro. Os espelhos rebentaram em tempestades de vidro. No fim só 3 ficaram de pé, Kael, eu e o coleitor que outrora arrancara o amor do Rowan do meu peito. O coleitor ergueu uma lança feita de pura ausência. Kael colocou-se à minha frente. Não! Gritei. A lança atravessou-lhe o coração. Por um segundo impossível, o tempo parou. Depois o amor roubado, aquela brasa teimosa que começara tudo isto, explodiu como uma supernova. Todos os espelhos da torre rebentaram ao mesmo tempo. Luz, luz verdadeira, dourada, impossível, jorrou pelas fendas do céu. O coleitor transformou-se em cinzas a meio de um grito. Kael caiu de joelhos, a lança dissolvendo-se em fumo. Segurei-o. O sangue dele estava quente, pela primeira vez quente de verdade. Lyra, sussurrou, sorrindo com dentes vermelhos, acho que finalmente aprendi a devolver. A coroa desfez-se da testa dele.
O poder saiu dele como uma maré, todas as emoções que alguma vez roubara devolvidas ao mundo numa única onda que tudo abalou. Senti alegria inundar aldeias distantes. Ouvi amantes acordarem nos braços um do outro. Senti crianças rirem sem motivo debaixo de um amanhecer que não existia há séculos. Os olhos de Kael encontraram os meus, já a apagar-se. Vive, sussurrou. Vive por nós dois. Depois o rei ladrão, que roubara um coração só para perder o seu, fechou os olhos e ficou muito quieto. Enterraram-no debaixo da Torre Negra, num túmulo de vidro vivo, para que o novo amanhecer pudesse sempre alcançar. Sentei-me no trono vazio 3 dias, recusando comida, recusando choros alheios, recusando a coroa que tentavam pôr-me na cabeça. Ao 4º dia saí da corte de obsidiana e nunca mais olhei para trás. O mundo estava outra vez barulhento de sentimentos, confuso, doloroso, gloriosamente vivo. Às vezes, em momentos de silêncio, ainda sinto a cicatriz debaixo das costelas pulsar. Às vezes, quando o vento traz cheiro de chuva na pedra, ouço a voz dele na borda do sonho. A curiosidade matou o rei, mas ensinou-o a amar. Nunca mais tive outro amante. Há roubos que deixam feridas demasiado fundas para novos corações. Em vez disso, ando pelos reinos reconstruídos, devolvendo o que foi roubado, uma memória de cada vez. E se encontrares uma mulher com sombras nos olhos e sol no sorriso, que estremece quando alguém diz para sempre? Oferece-lhe uma história. Ela agora coleciona-as. Porque algures, num túmulo de vidro debaixo de um céu que finalmente aprendeu a amanhecer, um rei ladrão está à espera de ouvir como acaba a história. Anos depois, numa praça cheia de gente em Lisboa, uma menina de olhos cinza-trovão puxa-me a manga. Menina, pergunta, é verdade que o rei ladrão roubou o sol e uma rapariga lhe roubou de volta? Ajoelho-me, afasto o cabelo preto do rosto sério dela, cabelo tão igual ao dele que me rouba o fôlego. Quase sussurro. Ele roubou um coração. Ela deu-lhe o dela em troca. E juntos incendiaram o mundo inteiro, só para ele aprender a sentir-se quente outra vez. A criança sorri, mostrando uma covinha que só vi num rosto. Atrás dela, por um único batimento, as sombras tomam a forma de um homem de coroa partida. Forma com os lábios uma única palavra. Para sempre. Depois a luz do mercado engolo e a cicatriz debaixo das minhas costelas queima dourada. Fecho os olhos e respondo do único modo que sei. Para sempre.